Progress is an interesting word in our lives. Because progress for the world means industrialization. It means, you know, the forest coming down. It means the water polluted. It means a non-sustainable use of the natural resources. For us, progress is the small farmer who has never had a chance in Brazil organizes, begins to find a way to make his farm work for him and for and to work in a collective way so that they have support. Essa água aqui ainda vai passar ali, olha. Tem essa tronqueira aqui, para trás dela que a água vai passar, que passa de lá, quando o verão está forte. É para cá, olha, a fazenda é para cá. Quando é no inverno, essa água desce tudinho daqui de cima, vem passar aqui, todas essas coisas. E de verão, os animais vêm tomar banho aí nesse garapé, para cá. Né? E aí vem fazer contaminar nós para cá. Antigamente, essa água ela era muito difícil para a gente ter uma água de qualidade, né? Aí a gente cavava poço mesmo manual em cima, só que não prestava aqui para fazer esse poço. Aí a gente pegava água daí do rio mesmo, mas só que essa água ela já estava contaminada, né? Ela vem sendo, porque fosse só a gente conservava ela e mantinha ela limpa, né? Mas só que tem muita outra pessoa que não entende, né? Aí essa água ela, como ela já está poluída, aí a gente acabava tendo doença assim, a tomar ela, né? A criança ficava com diarreia, até mesmo vômito dava nas crianças. E hoje em dia não. Hoje chegou esse projeto e a gente está muito feliz com esse projeto aqui, né? Isso que é grande preocupação do INEP, falta assistência de saúde, falta muita coisa, como por exemplo, falta técnico, enfermagem, falta médico, vem aqui na aldeia, que sim, vai acontecer isso, vai acontecer tudo isso, aí que começa a sair a promessa. Por isso que nós, o Apino, fez parceria com o Alemão, com o Poema, aliás. Apino fez parceria com o Poema para que nós, o Anhampi jovens, aprendam a ser agente de saúde e ser capacitado para ser técnico, para que nós não ficamos muito dependentes de não índio. Yo Paraná, yo Paraná. Ameonyampi okua tapekua mua meyaire tekona a tapepoano pevante si pepoano a enemy waiko pevante pekua mua oin tapekua si meyaire mua ivan katoyu me tapeme meyaire oye vante yane kranwa tekona ne me birato tekona ne me a esta pepoa no a en mi guay compa allá voy a me peñimo escato moone tapecua no ya aricanai con yandere no ya aricanai con moone ya na yandere a en mi guay compa no ya por ahí ya tu teta eure me hijo. Wobei, was klar ist, ist, was wir machen, also wir können nicht den amazonischen Regenwald retten als Poema, dafür ist Poema viel zu klein. Das sind eher beispielhafte Projekte, wo wir hoffen, dass die dann auch zur Nachahmung anregen. Wir haben auch immer wieder solche Situationen erlebt, dass dann quasi
die Verantwortlichen hier in Brasilien diese Initiative mit aufgenommen haben und selber dann auch angefangen haben, Wasserprojekte zu machen in den Nachbardörfern und so weiter. Das ist so eher so unser Gedanke dabei, zum einen mal schon ganz konkrete praktische Hilfe hier zu leisten, aber eher eben beispielhaft, weil es sonst unsere Möglichkeiten natürlich auch sprengen wird. Die andere Seite ist eben die, dass wir nach Deutschland ein Stück weit die Probleme von hier transportieren wollen. Dass da einfach mehr Bewusstsein auch dafür da ist, dass dieser amazonensische Regenwald wirklich bedroht ist. Und dass ein Teil dieser Bedrohung auch von der Armut der Leute herkommt. Dass das verstanden wird und dass es eben wichtig ist, dass das auch unser Teil ist, den wir leisten müssen, hier entsprechend Hilfe mit vor Ort möglich zu machen.